a nível jornalista. Isso é o que eu falo. O que eu estou falando? Isso é o que eu falo. O que eu estou falando? Vou ficar garantido. E ter recado com nada, mamãe de Dodge. E bem, eu falo a sua excelência, presidente da República de Cuma. Juventude de Quinera. Isso é por parar o padecimento. E a não nos preparar, para ver que a não nos viver em idade própria de região de Quinera. E que na barrada, a não nos sofrer de uma região. Nós não sofrer de uma região. Mas, a nós, alguns de nós arrancaram assumir responsabilidade na região. A não nos caminhar na região. E a nós, não é para ajudar o presidente da República, mas para o presidente da República também ajudar. Para ver que a não nos cansa sofrer. Não tem escola, formação na região de Quinera, mas é suficiente. Na 100% da população da região de Quinera, jovem. Quase 60% tudo faz 12º. A nós tudo não capa o passando por só. Nunca contra a gente não faz área de por só. Mas para ensino escolas técnicas. Para centralizar a universidade, centralizar a bua. Não tem 4 setores. Flacunda precisa. Tite precisa, Mbara precisa, e Buba Pro precisa. Ou não tem escola técnica, e que na barrada, nós jovens, não ganha estagna, como nós estagna. Mas ver que, a não nos seja por parar. E só para falar, mamãe é doce de Cuma, bem para a sua excelência, presidente da República de Cuma, a nós jovens, não seja por parar, vou bem terreno. Mas ver que, não se me quer que tem. E dia agora, só que não fala para entregar, presidente, mas não precisa de mesmo, para não trabalhar. Não tem qualidade, mas é criar mesmo. Não quero ter dúvida, para ver que 2019 não terá trabalhado no momento de apoio ao presidente da República. Ou criar no mês, não tem sangue novo para trabalhar. Mas ou quer criar no mês, não quer poder fascinar. E segundo, a não me sepa falar no presidente da República, a não região de Quinera, bem chubino. Não tem qualidade, mas não quer dar oportunidade. E não tem de falar de que divide o tempo na limita, mas obrigado. Ok, gosto de nota na Seni Baba. Seni Baba em representação da juventude. Boa tarde. Com permissão da mesa, não vou usar a palavra enquanto juventude da região de Quinera. Enquanto